fazer aqui? O soco. Olha aqui a bola. Uma novela, era este? Não, só com a novela. Vai. Vai aqui. Da máquina. Mano, não é febre, nem! Não cai. Não, não cai. Não. O que é que eu não ia buscar? O que é que eu não ia buscar? O que é que eu não ia buscar? Azul. Que bonito isto é. Ah, ali embaixo. Então, azul. Ah, ele disse que estava primeiro, certo? Azul. Ainda para mim, azul. Oh, meu Deus. É difícil controlar as coisas disto. É o azul. Azul. Tá, azul. Não! Oh, meu Deus. Azul. Obrigado. Olha um lindo bloquinho de este. Tinha que gravar dele, vocês não me chatearem. Aqui não parece um ano real. Ah!
correr pra trás. Se que eu não quero. Tá difícil. Só um? Nessa direção, ok. Sim, sinto parado. O que aconteceu? Ah, o guapo com o Gates. Vou pintar tudo. Aqui para cima é um não, tá mal. Ah, fiz, gosto de cinco coisas feitas. Não, ver aqui algo que eu vi uma coisa que me deu. Aqui embaixo. Onde está? Ali? Um pouco para ali. Câmara, para. Não sei. Ah, entrei. Não estou assustando.
meu pular por cima. Ó, como eu escondi o difícil aqui. Não, não, não. E a câmera. Para de pular e salta. Para de pular e salta. Vou pular para cima. Sim, não, não, não. Cantinho, todo canto ali. Não, o canto ali não é para pintar. Salta, salta. Vou ser de tempo. Não é quanto eu estou a meter agora. Thank you.
tá tudo. Parece que sim. Nunca sei como tem que ir pro barco. Nunca tem que ir pro barco. Eu acho que sim, preciso ir já lá. Lá. Um salto. Tentativa. Faz parte dos challenges? Não. Então vou subir para trás. E voltou? Nada. Tudo. O que é isso aqui? É isso. Ah, fiz! Magnífico! Eu gosto quando eles são feitos já.